é que em seu coração ardiam sentimentos tão nobres e generosos como os que animavam a alma do jovem negro. Por isso, num transporte de íntima e generosa gratidão, o mancebo, arrancando a luva que lhe calçava a destra, estendeu a mão ao homem que a salvara, mas este, confundido e perplexo, religiosamente ajoelhando, tomou, respeitoso e reconhecido, essa alva mão, que o mais elevado requinte de delicadeza lhe oferecia, e com humildade tocante, extasiado, beijou-a. Esse beijo selou para sempre a mútua amizade que em seus peitos sentiam eles nascer e vigorar. As almas generosas são sempre irmãs. Esse é o trecho do romance Úrsula, de Maria Firmina dos Reis. Em março de 2022, em homenagem ao bicentenário de nascimento da autora, o Sesc Carmo traz uma programação para pensar o legado dessa e de tantas outras mulheres como ela que escreveram, inspiraram, lutaram e revolucionaram olhares. Quantas Firminas, Carolinas, Elzas, Conceições, Marias e Marielles reverberam cotidianamente.